quiser. Primeiro episódio do meu canal novo no YouTube, do meu novo... O que que é, Pedro? Seu quadro novo, Guitar Experience. Meu novo quadro aí do Pedro, na verdade. É, o meu quadro, gente. O Guitar Experience. Com D no final. E hoje eu tô com uma guitarrinha aqui que... meio rara de ver. Que é uma Ibanez Talman. Que eu tava tocando essa música justamente porque o Tom Morello usa uma dessa. Não sei se exatamente nessa música. Mas ele usou em muitas músicas do Rage e do Audioslave também. E é uma guitarra muito diferente da Ibanez, né? Que ela tem esse visualzinho, como é que a gente pode dizer? O moderno, retrofuturista, né? Que tem esses captadores lipstick, parece... Puta, não sei nem dizer, cara, é uma loucura essa guitarra. Parece uma guitarra dos anos 50, só que ela foi fabricada nos anos 90, assim, um modelo meio baseado na Jaguar Jazz Master, né? E essa guitarra vinha com várias configurações. Vinha com, às vezes, dois humbucker, três singles, que é o mais comum, tipo mais trato. Essa vem com um mini humbucker, né? E dois single lipstick, que tem um som muito legal dessa guitarra, aliás. E eu tô vendendo ela, em primeiro lugar, né? Mais importante. Eu tô pedindo nela quatro pau. Aí, vocês quiserem dar uma chorada aí, não vai ter chorada nenhuma. Mentira, a gente pode conversar. Vai ser difícil de eu baixar o preço, mas... Meu, é uma guitarra incrível, veio direto do Japão mesmo, e meu, não tem o que falar, Ibanez japonesa com cara de guitarra velha dos anos 50. Tudo original, né? Tem umas batidinhas aqui ali, né? É bom até mostrar, que ela já deve ser, não sei que ano que é exatamente, eu tenho que olhar o número de série, mas deve ser 95, por aí. Que tá de uns 25 anos, né? Não precisa fazer nada. Isso aqui já... Se ele quiser trocar captador por alguma coisa que ele tenha uma preferência e tal, mas eu acho que não precisa, que já são, é um mini humbucker bom e dois singles bons pra caramba, assim. Tá tudo original, assim. Não consigo falar. Não. Do mini humbucker, né? Não tem push-pull, ela é isso aí. Agora deixa eu ver aqui, ó. Na posição 2. Som bem fora de fase. É de fábrica também, não foi a gente que fez. Ela vem assim fora de fase mesmo. Eu tô com aquela Selfie Music, né? É. O do meio é só o do meio mesmo. Você vê que ele tá, tem uma dinâmica que você toca fraco nela, sai limpo o som. Se você toca forte... Tem a dinâmica de volume... Se a paleta um pouco mais fraca, ela sai bem limpinho. Mesmo quando você não mexe em nada. Aí aqui tem o... Deve ser esses dois, né? Tanto que cancelou até o barulho. Não, mas falando sério, isso até é um fato que a Ibanez sempre foi uma guitarra muito fácil de tocar, né? Ela é conhecida por ser muito fácil de tocar. E tem cara que torce o nariz, que prefere ter guitarra vintage e tal, que acha que a Ibanez é muito... frufruzinha, né? Só que essa é uma Ibanez fácil de tocar que não tem nada de frufru, ela tá truzona, né? E você vê, o bracinho é fino e perfeita, a ergonomia é perfeita. Mas cala um pouquinho raiada, não é tanto, como uma guitarra velha tem só... um pouco raiada, não. Ela é... bem flat, ela é bem flat. Não tanto quanto uma Ibanez normal.
tem uma certa curvatura. Funciona bem pra caramba, eu acho perfeito esse braço. Deve pesar aí uns... É leve, deve pesar 1,5 kg, 2 kg por aí. Pra mim é leve. Não, Tahasha Goto, japonesa também, tudo original. Ponte T... Putz, eu não tô com o trêmulo dela aqui. Mas eu tenho o trêmulo dela, é que não tá instalado. E... Deixa eu voltar os captadores. Tem o... Aqui o time bem distrato, né? Com esses dois pickups. Achei o melhor time da guitarra inteira. Bom, essa é uma guitarra que eu não tenho muito o que falar dela, porque... Não teve muita história, assim, não teve muito guitarrista que usou por ela ser mais nova, né? O Paul Gilbert tem um modelo dela também, que não é desse jeito exatamente, mas usou por uma cara. O cara do Offspring tem uma, o guitar do Offspring, né? Eu não sei tocar Offspring. Mas isso é Rage Against the Machine. Audioslave é... Qual outro que tem, mano? E é o seguinte, aqui eu tô ligado só no meu ampli, que o Pedro pode dar depois um closezinho, que é o ampli que meu pai usa pra tudo. Na verdade, um ampli de baixo, que o Silvão fez isso em 90 e pouco, sei lá, 80, não era nem nascido. Ele fez esse ampli e, meu, a gente satura ele, bota tudo no máximo, ele acaba saturando. Os caras acham que é valvulado, mas não é, também é transistorizado. A caixa é uma 4 de 12, que também meu pai, todos os vídeos é esse mesmo ampli. E é o som do ambiente aqui, não tem nenhum tratamento, tô tocando, é o som que tá saindo no microfone da câmera, ou no microfone do Pedro aí. Então dá pra ver que aqui tá até um som. E eu tava pensando em tocar alguma coisa aqui, eu preciso lembrar do Audioslave. Audioslave tem a Cochise, lá como é que é? Opa! Eu preciso lembrar também. Gente, alguém já até sabia algumas, mas como é que é? Eu tenho os efeitos malucos, eu não tenho os efeitos do Morello, então é isso aí. O que eu tenho aqui é isso. E esse é o primeiro Guitar Experience. Tá meio bagunçado ainda, porque eu não sei muito o que falar. Tô aprendendo ainda a ser um youtuber, né? O Perry pegou totalmente de surpresa, mas essa é uma guitarrinha que eu achei interessante mostrar e está à venda, né? Então até melhor ainda mostrar, porque vocês vão acabar pagando o que ela vale pra gente. E encerrando aqui, como a gente está, é o programa piloto, podemos falar, é o primeiro nosso aí, primeiro meu, eu nunca falei nada pra ninguém na internet, não sei falar mesmo, vou aprendendo. Cara, vão dando sugestões aí do que eu posso falar das guitarras, do que eu posso falar mais especificação e tal, porque
Não de tocar, eu nem sou guitarrista, eu sou luthier aqui com o Tiguez, mas eu toco batera, na real. Mas eu sei tirar um sonzinho de vez em quando, eu tiro umas músicas aqui, mais ou menos do que a guitarra pede. Vamos ver, né? Quando vier umas guitarras mais... E não peça pra eu fazer nenhuma guitarra, porque eu vou fazer com as guitarras que acabam vindo aqui. Quando tiver uma guitarra bacana aqui na loteria, eu falo pro Pervir aí. E a gente grava com algumas raridades que aparecem por aí. Desde... Cara, até as Stagiminha baratinha, que eu acho legal pra caramba, as Strato... Até, meu, vira uma Telecaster velha aí, anos 50, uma Les Paul. Vocês podem falar palavrão, já desculpa. Entrou, entrou pi. Faz o pi. Tô aprendendo, tô aprendendo. Meu, e. Vamos aí, espero que dê certo. Essa aqui foi bem básica, foi só pra gente testar. Na verdade. O Pedro tá me testando, ele tá me testando. Ele quer que eu seja um cara, um novo YouTuber aí na área. E na próxima eu pego, ele me pegou de calças curtas, ó, tô até de bermudinha. Eu pego uma guitarra que eu seja mais um pouco habituado a fazer. Porque essa é uma Ibanez diferente e tal, mas é... É uma puta, eu queria ela pra mim. Infelizmente eu vou ter que vendê-la, por causa dessa pandemia e tal. E a guitarra que eu amo, é dois lipstick, eu adoro o som de meio de Telecaster que ela tem. Tem um mini humbucker aqui, não precisa de... Se eu fosse vocês, eu compraria essa guitarra. Sem papo. Ela é linda. Cabe em qualquer estilo que você for tocar na história aí, o que for, vai caber, porque ela é muito bonita. E se quiserem saber a especificação e tal, mais essas coisas, a gente pode mandar via. No vídeo eu posso botar também. Porque falar tudo é difícil. Eu preciso dar uma pesquisada também, porque eu já não tô sabendo tanto dessa guitarra. Mas é isso aí, meu. Uma guitarra. Muito legal. Depois eu vejo umas fotinhas, eu vou postar lá no nosso Instagram, umas fotinhas. E é isso aí, gente. Desculpa qualquer coisa. Eu tô aprendendo, tá? Tenho paciência. E vamos ver o que vai dar aí. Quero fazer mais, quando tiver umas guitarras mais bacanas aí. Ou qualquer tipo de guitarra que eu gostar, eu falo pra ele vir aí. Uma guitarra que é baratinha e funciona pra caramba, eu falo pra ele vir aí. Toco umas músicas, vou estar mais preparado do que hoje. É isso aí. É, acho que serviu, né, pra uma primeira vez. Quer que eu toque uma musiquinha, Per? Tá.